boca. Come. Tá. É um pedaço. Ai, bota água no copo. Só vou comer se for água no copo. Come tudo. Só, Pronto, água. Tudo isso aqui pra você. tudo? Não. Tem... Ai, tudo. Não, não quero. Eu comi a metade dele. Você comeu Metade não, foi um quarto. Eu comi tudo dele. Você não comeu tudo, você só mordeu uma vez. Morde. Cadê? Morde. Aqui. Cadê o... Morde, Não, Hemilly. querendo que já... Ele não vai sumir. Olha, eu não tinha que fazer isso não, hein? Calma aí. Também não tinha que comer. Deixa ela falar farofa. Eu gastei com aquilo, você vai comer. Eu comi naquela vez. Bota na boca. Tudo. Eu vou morder 2 vezes e vou cuspir. Ai, que comando! Ficou vermelha. Isso foi a reação da Hemilly comendo um pedacinho de dente de alho. É que a gente tá filmando.